Vascaíno, fala Vascaína. Você torcedor do Vasco, espalhado de norte a sul do Brasil, e você torcedor do Vasco que nos acompanha espalhado pelo mundo, saudações Vascaínas a todos vocês. Meus amigos, hoje dia 17 de outubro de 2019, vamos fazer as nossas considerações finais referentes a Vasco da Gama 2, Botafogo 1. A gente começa parabenizando a torcida do Vasco, que lotou São Januário, foi o 12º jogador do Vasco ontem, gritou, fez a diferença. Parabéns você, torcedor do Vasco, mesmo sendo um horário ruim, 21h30 esta partida, o torcedor lotou o estádio Vasco da Gama, fez a diferença e parecia que era final de semana. Esse apoio vindo da arquibancada contagiou os atletas e foi isso que possibilitou também a vitória do Vasco. O técnico Vanderlei Luxemburgo também merece ser parabenizado. Que trabalho faz o técnico Vanderlei Luxemburgo? Está de parabéns. Fez algumas mudanças ontem na equipe e antes de começar a partida, o grande questionamento que todos os torcedores vascaínos faziam era como o Vasco da Gama ia se comportar frente ao Botafogo sem o seu principal jogador, o Thales Magno. Como que seria o comportamento do Vasco? O Thales Magno, que ao meu ver fez falta para esta partida, mas o técnico Vanderlei Luxemburgo, com criatividade, com sabedoria, conseguiu suprir a ausência do Thales Magno. Ontem, o Luxemburgo colocou dois volantes fixos, que foi o Richard e o Bruno Gomes, para poder dar liberdade para o Felipe Ferreira. E isso muito me agradou. Gostei desta postura do Vasco. Acho melhor a gente jogar assim do que naquele 4-3-3 com três volantes que só dá toque para os lados, que não distribui a partida. O Vasco começou muito bem. O Vasco logo de cara fez dois gols, foi o senhor do jogo até os 20, 25 minutos do primeiro tempo. O Vasco acabou que tornou esta partida difícil, tornou um resultado perigoso, porque o Botafogo faz um gol logo em seguida, uma falha grotesca do Fernando Miguel, sem querer expor o goleiro, mas está sendo redundante isso, essas falhas do Fernando Miguel. E aqui vai uma crítica para a preparação de goleiros do Vasco da Gama, né? Essas bolas aí de saída de gol, a gente viu o Fernando Miguel totalmente atabalhoado. O goleiro está sem confiança, na hora que vai sair do gol, soca bolas que poderia encaixar. Então, é uma crítica que a gente faz aí também à preparação do goleiro. Porque o que que ocorre? São erros de fundamentos. Um cruzamento na pequena área, o goleiro com 1,90 m, ainda com o braço esticado para poder fazer a defesa, não pode sair atrasado dessa forma como ele saiu. Mas não comprometeu, o Vasco acabou que conseguiu frear aquele ímpeto do Botafogo. Logo depois que o Botafogo fez o gol, o Botafogo foi para cima. Segundo tempo do Vasco, o Vasco correu, se dedicou, o Vasco esbarrou novamente ao concluir a jogada, na hora de finalizar. Na hora de finalizar, o Vasco pecou, porque senão o Vasco poderia ter feito o terceiro, o quarto gol. Fica aquele resultado de 2-1, que era muito perigoso, mas no final acabou que o Vasco conseguiu a sua segunda vitória consecutiva no Campeonato Brasileiro. O Vasco, que havia ganho do Fortaleza
por 1-0 e ganhou do Botafogo por 2-1. Duas vitórias consecutivas só ocorreu uma vez neste Campeonato Brasileiro, lá na oitava rodada, quando a gente enfrentou o Internacional, vencemos por 2-1, e depois a gente enfrentou o Ceará e vencemos por 1-0, ambas as partidas acontecendo em São Januário. O Vasco, principalmente no setor defensivo, está de parabéns. O técnico Vanderlei Luxemburgo fez uma defesa sólida ali com Castan e com Henrique, jogadores que estão jogando muito bem ao meu ver. Eu faço uma ressalva com relação às laterais do Vasco, né? O Iago Pikachu já melhorou muito em vista do que estava, mas a gente espera mais do Iago Pikachu, porque é um jogador que tem muito potencial, então pode jogar melhor. O Henrique, aquele jogador bastante burocrático, não é um jogador que aparece muito no ataque, mas no aspecto defensivo ele é muito importante para o Vasco da Gama. É um jogador que recompõe melhor do que o Danilo Barcelos, mas falta mais audácia aí para o Henrique, ao meu ver, principalmente quando o Vasco vai para o ataque ali pela esquerda. O Richard, aquele jogador que a gente já conhece, de toques para o lado, quando tem a possibilidade de finalizar, finaliza mal, não é a dele, mas também não comprometeu. Destaque para esse Bruno Gomes, belo jogador, fez um gol ontem, batendo muito bem na bola. Ah, a bola desviou, mas o rapaz, ele teve a audácia, arriscou, chutou muito bem. Bola resvalou lá no jogador do Botafogo, entrou no ângulo do Cavalieri, mas marcou muito, um verdadeiro leão este menino no meio campo do Vasco da Gama. O Felipe Ferreira, vejo que é um atleta que não pode mais sair desse time titular do Vasco, porque é um camarada que tem um toque de bola bom, joga para frente, busca sempre o ataque. O Rossi, que partida do Rossi, né? O Rossi, ele fica nítido que o Rossi voltou antes do tempo, após aquela cirurgia no apêndice. Tá voltando ser aquele Rossi, no ataque se dedica, na defesa vai na bandeirinha de escanteio de defesa para poder dar combate. É um atleta que muito enche os meus olhos. O Ribamar ontem fez um golaço, que gol bonito que o Ribamar fez ontem, muito belo o gol do Ribamar. E o Marrone também foi bem. Por que que eu estou falando individualmente desses atletas do Vasco? Porque quando ganha, eu faço questão de enfatizar. Eu acho covardia é a gente individualizar quando a gente perde. E o Vasco, com essa vitória aí, foi para 34 pontos, 11ª colocação, ganha uma posição. O Vasco passou o Atlético Mineiro, que cedeu um empate ontem no finalzinho contra o CSA. E o Vasco agora tem dois jogos fora de casa. O Vasco joga contra o Internacional e joga também contra o Ceará. São jogos difíceis fora de casa, mas o Vasco está muito equilibrado, principalmente pelo momento adverso aí do Internacional, sem treinador. Creio que o Vasco pode, no mínimo, trazer um empate para o Rio de Janeiro. O Vasco consegue a sua 9ª vitória no Campeonato Brasileiro e isto é importantíssimo. Agora, eu acho que o Vasco abandona de vez essa possibilidade de rebaixamento. Faltam ainda 11 pontos, mas tem muitos pontos para poder ser disputado. E no mínimo é a gente pensar numa vaga para a Copa Sul-Americana, que será importantíssima para o clube, né? Para os cofres do Vasco da Gama no próximo ano. Então, meus amigos, esse era as considerações finais que eu gostaria de fazer. Vascão neles,
E à medida que as notícias forem saindo, a gente vem trazer outro vídeo para a gente poder conversar e falar muito mais do Vasco da Gama. Valeu!